a gente dança um verdadeiro freestyle. Pode entrar Star Fusion Project. Cara, eles são bons, mas não são tão bons, mas são bons, entende? Quase, mas onde a gente tiver oportunidade, a gente vai aparecer e vai crescer. O freestyle é brasileiro e ele vai mostrar como ele é bom e como ele vai ser classificado arte e dança brasileira. O trabalho a ser reconhecido já é um primeiro passo. Com certeza. Obrigado. Boa sorte pra vocês, hein?